Meu nome é Rodrigo, eu sou instrutor de Mindfulness e de Yoga. Eu conheci a Thaís e o Vida Organizada em 2019, quando eu estava numa transição. Eu mudei de São Paulo para Santos e nessa transição eu tive desafios novos na vida, né? Tanto de organização pessoal, da casa e principalmente do trabalho. E aí foi o momento que eu estava procurando maneiras de criar e desenvolver os meus projetos pessoais um pouco mais eficiente, de uma maneira melhor, porque essa mudança trouxe vários desafios para mim, na parte profissional principalmente, né? Sair de São Paulo, ir para Santos, começar uma vida nova, trabalho todo novo, então foi nesse momento. Sou aluno, sou da turma 11, entrei em dezembro. Tem sido, né, uma grande revolução assim para mim, porque como eu falei, eu enfrentei esses desafios, porque quando eu me mudei de São Paulo e fui começar essa vida nova, eu percebi o quanto eu não era organizado e não tinha estrutura, ferramentas, método de planejamento dos meus projetos, de trabalho, tudo, né? Então, o Vida Organizada tem me ajudado muito, primeiro, no planejamento do ano, assim, ter essa visão do ano, o que que eu desejo, pretendo fazer ao longo do ano, e a partir dessa visão, desse planejamento, conseguir implementar no dia a dia mesmo, tanto ferramentas assim, mas principalmente a mentalidade, né? Eu acho que, para mim, como eu já falei para a Thaís, a principal mudança, muito além das ferramentas, tudo, é de mentalidade mesmo, sabe? De uma mentalidade que eu possa ter uma visão macro do que eu estou fazendo e trazer ali sentido para o dia a dia mesmo, tudo. É, uma sensação que eu tenho forte, assim, que o Vida Organizada me trouxe, foi de terminar os dias bem, sabe? Eu consigo... antes, sei lá, eu olhava para tudo que eu tinha para fazer e falava, meu Deus, e agora, né? Fazia uma coisa num dia, tudo, mas terminava o dia com a sensação de que, putz, precisava ter feito mais, não sei se eu fiz o suficiente, né? E agora eu consigo chegar no final do dia e falar, putz, eu fiz o que tinha para fazer e ótimo, né? Amanhã é outro dia, amanhã que eu tenho as coisas de amanhã e tal, né? Hoje é hoje, tá cumprido aqui, era esse planejamento, tá, o objetivo, né? E essa questão do planejamento de projetos pessoais, profissionais, do ano em geral.